concurseiro, concurseira, professora Ellen Pereira de Química aqui do blog quimicaparaconcursos.com. Se você está prestando cargo de técnico de operação júnior ou qualquer outro cargo de química, acessa lá meu blog. Eu me comprometi a resolver uma resolução de química por dia, então eu estou na questão 22, isso vai seguir da prova 18. Né, de 2014, isso eu vou fazer até o dia 30 de setembro. Para quem ainda não baixou meus materiais gratuitos, acessa lá o site quimicaparaconcursos.com/técnico de operação, baixa os meus materiais e estudem comigo. Vamos lá, dióxido de manganês é um composto sólido que reage com solução aquosa de ácido clorídrico, de acordo com a equação representada abaixo. Bom, o que, que eu faço sempre quando tem uma equação que eu verifico que tem algum cálculo? Eu coloco a reação do lado. Então, MnO2 mais 4HCl libera MnCl2 mais Cl2 mais 2H2O. E o que, que sempre eu faço em seguida? Coloco a proporção em mol na primeira linha. 1 mol está para 4 mol, assim como está para 1 mol, assim como está para 1 mol, assim como está para 2 mol. Isso facilita para não se perder nas contas. Na segunda linha, o que, que eu faço sempre? Eu faço a adequação, ou seja, a transformação de mol para grama. Então, MnO2, quantos gramas estão contidos em 1 mol de MnO2? É só olhar na tabela periódica, olha na tabela, verifica a massa do Mn, a massa do O, pega a massa do O, multiplica por 2, e aí você vai ter o valor. Eu vou colocar aqui para agilizar as contas, 87. Aqui vai ser 144. Aqui vai ser 195. Aqui vai ser 70. E aqui vai ser 36, certo? Bom, o que, que ele deu? Ele deu a massa do dióxido de manganês que vai reagir com ácido clorídrico em excesso. Eu pego esse valor aqui e transformo em mol. Como que eu sei quantidade em mol de 1,3 grama de dióxido de manganês? Eu sei que lá da tabela periódica, 1 mol de dióxido de manganês é 87. Então, quantos mol estão contidos em 1,3 grama, que é o que ele usou para reagir? Fazendo esta regra de 3, nós vamos obter o valor de 0,015 mol, aproximadamente. Muito bem. Então, na terceira linha, o que, que eu vou colocar? O quanto foi utilizado na reação em mol, 0,015. E quanto foi utilizado em grama? Eu coloco na quarta linha. Assim, a gente tem uma organização da informação. Com a organização da informação, nós conseguimos calcular o que ele pede. Vamos ver. A letra A, ele pede o quanto foi produzido de água e em mol. Então, onde que a gente vai colocar a incógnita? Na terceira linha, na coluna da água, aqui, N. Pronto, agora a gente vai pensar para calcular. A proporção em mol de cima é 1 para 2. Então, se de 1 para 0,015 mol a gente multiplica por 0,015, 2, a gente multiplica também por 0,015 para achar a quantidade em mol de água. E aí vai ser 0,030 mol. O que, que a gente conclui? Que a letra A está errada. Eu vou passar para frente dos íons o
cálculo dos íons, depois a gente calcula os íons. Vamos para o mol do cloro. Mesma coisa, gente. Vamos colocar a incógnita onde? Na linha do mol, que é o que é dado, o pedido, né? No caso, deu 0,015 mol para reagir, vai formar quanto? Vamos colocar o N e aí analisar. O N é incógnita. N vai ser a quantidade de mol produzida de Cl2. Então, a gente tem, de novo, ó, só que agora é mais fácil. É 1 também. 1 para 1. Ou seja, a mesma quantidade é 0,015 mol de cloro produzido de Cl2. Então, a letra D está errada. A letra E, primeira coisa errada aqui é que fala que forma o composto no estado sólido. Está errado. O composto formado, o MnCl2, ele é o estado aquoso. Então, já da reação aqui, a gente vê aqui, ó, essa parênteses aqui, formou o MnCl2 no estado aquoso. Então, só daí a gente elimina a questão. Mas vamos ver qual é a massa para vocês treinarem. Qual é a massa de MnCl2 que vai produzir a partir dessa quantidade que ele deu ali do reagente? O que a gente faz? A gente coloca a incógnita, vou chamar ela de M, de Maria, de massa, aqui na linha dos valores em grama. Ela está na linha dos valores em grama e na coluna do que eu quero calcular. Quanto que vai ser o M? Como que a gente faz? A gente faz a regra de 3 pensando na massa. Então, nós temos que ter massa em cima, ou seja, 87. A gente vai utilizar 87 vezes M igual 195 vezes 1,3. Se vocês fizerem esta conta, vai dar aproximadamente 2,9 grama. E, então, a letra E está errada. Agora, a gente vai ver o íon. Olha, o MnCl2 em água, ele vai liberar esses íons aqui, ó. Mn2+, mais, que é o sinal de mais, tá? Cl-, quantos? 2, porque eu tinha 2 aqui. Então, a proporção é 1 para 1 para 2, certo? Eu sei que eu tenho quanto formado de MnCl2. É só olhar ali na proporção, ele não pergunta, mas é só olhar. Quanto que foi formado aqui em mol de MnCl2? É 1 para 1, então, foi formado 0,0. 15 mol. Por quê? Se eu precisei, se eu iniciei com 0,015 mol e a proporção é 1 para 1, então eu formo também 0,015 mol. Ou seja, quantos mol foram formados de Mn2+? 0,015 mol. E quantos mol foram formados de Cl-? O dobro. 0,030 mol. Porque a proporção é 1 para 1 para 2. Agora, eu faço a utilização desse dado aqui, da constante de Avogadro. Por quê? É 1 mol de íons Cl-, eu vou ter... Vou começar com Cl-, tá? Para calcular a quantidade de íons formados de Cl-. Um mol de Cl- equivale a 6 vezes 10 a 23 íons Cl-. Íons Cl-. Mas foi formado 0,030 mol de Cl-, certo? Então, quantos íons foram formados? Vou chamar aqui de I. Quantos íons foram formados de Cl-? É só multiplicar, né? 6 vezes 10 a 23 vezes 0,030
Se você calcular, vai obter 18 vezes 10 a 21 íons. Agora vamos eliminar, então, porque não é 6 vezes 10 a 23 íons, sai menos. E aí a gente calcula, como vocês puderam perceber, a letra certa é a C. Agora vamos ver por que que dá 9 vezes 10 a 21 íons, Mn2+. A gente faz a mesma coisa para o cálculo do Mn2+. 1 mol de Mn2 é 6 vezes 10 a 23 íons Mn+2. Só que ele formou 0,015 mol de Mn+2. Então, quanto que produz de íons Mn? Regra de 3. Multiplica 6 vezes 10 a 23 por 0,015 e vocês vão ter que é 9 vezes 10 a 21 íons. Mn+2. Aqui é íons, sério, menos. Certo? É isso aí. Aqui envolveu bastante conceito de estequiometria, né? Transformação, adequação de unidades. Eu espero que vocês tenham compreendido minha resolução. Se vocês não entenderam, qualquer pergunta, pode colocar aqui nos comentários. E se você ainda não está cadastrado na minha lista, acessa lá, quimicaparaconcursos.com/técnico de operação. Eu tenho materiais gratuitos que eu estou disponibilizando constantemente. Quero muito que você estude química comigo. Desejo uma boa sorte, me acompanhe. Estou na nossa segunda semana, ainda tem mais algumas semanas por aí, todo dia, às 8 da noite. Curta o meu vídeo, se vocês gostaram. Siga meu canal, clica ali no sininho para mim, para vocês conseguirem receber as notificações das minhas postagens. Bons estudos, contem comigo. Tchau, até a próxima.